a Psicologia Ambiental, promovida pela Semana de Engenharia Civil da USP São Carlos. Antes da palestra começar, eu vou dar alguns avisos. É... Primeiramente, é... as perguntas elas vão poder ser feitas é... depois da palestra, né? presencialmente, a gente vai aí e entrega o microfone, ou através do nosso aplicativo que está no QR Code aqui no banner. É... Também... No, no banner tem o link no final para o formulário é, para o formulário pra, de feedback que é essencialmente importante para os alunos preencherem para poder contar, contabilizar a presença. É, a palestra de hoje tem como tema principal apresentar a história e os princípios básicos da psicologia ambiental ou dos estudos pessoa ambiente. Um campo interdisciplinar que estuda os afetos, comportamentos e cognições que as pessoas apresentam diante dos lugares em que vivem, trabalham ou frequentam. Dessa maneira, contamos com a presença de Gustavo Martinelli Massola, que é, que é o nosso palestrante. É, ele tem formação em psicologia, mestrado em psicologia social e doutorado em psicologia social, é, pelo, tudo pelo Instituto de Psicologia da Universidade de São Paulo. É, ele foi membro da Diretoria de Associação Brasileira de Psicologia Ambiental e Relações Pessoa-Ambiente, a ABRAP, de 2019 a 2022. Atualmente, ele é membro do Grupo de Trabalho de Psicologia Ambiental da Associação Nacional de Pesquisa e Pós-Graduação em Psicologia, a ANPEP, e, e é professor do Instituto de Psicologia da Universidade de São Paulo. É, orientador de mestrado, doutorado no Programa de Pós-Graduação em Psicologia Social, é, do Instituto de Psicologia de São Paulo e também vice-diretor do Instituto de Psicologia de São Paulo. É, agora eu vou passar uhum. a, a palavra para o nosso palestrante. Oh, gente. Ah, foi. Se não você desliga de novo ele para. Ah, data, é. que agora tá... Alô, som. E valeu, hein? Obrigadão. <laughs> Pessoal, bom dia. É, então quero primeiro agradecer muito aí a, a organização, né, da semana de engenharia e dizer que é o maior prazer estar aqui conversando com vocês, né. É, vocês sabem mais ou menos como é que são as coisas, né? As áreas são muito separadas, assim, né? Então a psicologia e a engenharia lá no, no, no campus de São Paulo são é, unidades assim muito distantes apesar de estarem próximas fisicamente, né? Mas, curiosamente meus melhores amigos de durante a graduação eram tudo o pessoal da Poli, assim, é, então é, vai saber lá por quê, né? Talvez porque psicólogo não seja tão legal assim, não sei. Mas o é brincadeira, né? A gente é legal também. Mas, a, a, apesar de ter essa distância, né, essa distância é mais por causa da divisão, digamos, burocrática da, da, da organização das universidades do que propriamente por causa dos campos do conhecimento. Né. É, de maneira geral, se a gente pensa em assim, áreas de ponta, né, que nem redes neurais, por exemplo, é, a psicologia teria, teria muito né, o que dizer, tanto quanto a engenharia, a medicina, né? E a gente precisa pensar mesmo nessa integração das áreas do conhecimento assim. Talvez esteja ligado aí, né? Não? Bom, eu vou tentar. Se eu vier para cá, se vai diminuir. É, então, eu sou professor lá do Instituto de Psicologia da USP. Né? Meu departamento chama Departamento de Psicologia Social e do Trabalho. É, eu queria começar né, dizendo que essa área que eu quero apresentar para vocês é a área na qual eu venho trabalhando aí nos últimos anos, né? Chama psicologia ambiental. E queria começar perguntando assim, se alguém aqui já estudou alguma coisa de psicologia, se já conhece alguma coisa, já teve algum contato com essa área ou se, digamos, vai ser é a primeira vez que vai ouvir falar disso assim de maneira mais longa. Não, nenhuma ideia. Beleza. Então eu vou começar perguntando assim, que o que vocês diriam que a psicologia estuda? A psicologia em geral, assim. Se eu perguntar isso para os alunos de graduação, eles me enforcam no meio da aula. Porque, assim, não é uma coisa muito fácil de responder. Né? Se eu perguntar na prova, assim, o que estuda a psicologia? Eles me enforcam. Mas, assim, de maneira mais intuitiva, né? o que vocês diriam que a psicologia estuda? Assim, chutando. Não é uma resposta, assim... Nenhuma resposta é totalmente, não é, não é única, mas para a gente começar. O que, que vocês intuem assim? A mente. Né? Essa seria, digamos assim, a, a resposta mais direta. Né? O que a gente chama de mente né? em grego era psique, psicologia, então estudo da mente. Né? Psique em grego, a tradução seria mais espírito, né? mas no sentido de mente mesmo. É exatamente isso. Quando a gente fala de, do, do estudo da mente, né, é o que a gente está dizendo é que a gente quer estudar o quê? Né? A gente quer estudar coisas que acontecem digamos, dentro de nós né, e que as outras pessoas não têm acesso. Que são os nossos pensamentos, emoções. Né? Uma outra resposta possível é que a psicologia estuda o comportamento. E aí eu diria para vocês, assim, para a gente não entrar em, em, em debates... Né, que quando a psicologia começou a pensar no, lá no começo do século 20, né, como estu, que, é, em si mesma também como estudo do comportamento, né, o que a, o que os psicólogos estavam dizendo é que é o comportamento que a gente pode observar. Então, comportamentos são todas as, as ações que um organismo desempenha no ambiente, né, e que tem alguma função para sua manutenção, sobrevivência, realização de alguma necessidade, enfim. Então a gente pode dizer de maneira geral, tá? Se a gente for pegar o que os manuais dizem, que a psicologia estuda a mente e o comportamento. Então o comportamento os processos mentais, tá? Comportamento. É, hoje em dia, né? O, o pessoal que, que dá ênfase nessa coisa do estudo do comportamento diz que inclusive pensamento, emoção e tal são também comportamentos, tá? Mas são comportamentos que acontecem dentro, debaixo da nossa pele. E, e essa talvez seja uma marca que distingue a psicologia, né? A psicologia estuda uma coisa que não é muito fácil de observar, né? Que aliás é, é a grande questão da psicologia. Assim, qual é a minha opinião sobre o que que a psicologia faz? Eu diria que a psicologia estuda como acessar o nosso mundo interno, método. Como é que a gente acessa as coisas que acontecem dentro, digamos, da nossa cabeça? Não sei se deu, deu para entender. Porque, assim, já que não dá para observar, como é que eu faço para saber o que está acontecendo lá? Né? Como é que eu faço para entender o que está acontecendo dentro da cabeça das pessoas? Como é que eu faço para observar aquilo ali? Vocês estão né, vão se tornar cientistas aí, né? É, cientista tem que saber como observar, medir, não é? Não é? categorizar, distinguir, como é que eu faço para observar e medir coisas que estão dentro da cabeça de alguém? Que não dá para observar assim diretamente, né? Então, como é que a psicologia respondeu isso? A psicologia respondeu isso ao longo aí desse um século e meio de existência, a psicologia científica, a gente pode dizer que tem 150 anos mais ou menos. Ela ela respondeu de formas variadas, né? Mas a forma, digamos, mais clássica é pedir para a pessoa contar o que está passando na cabeça dela. Ou seja, a gente não consegue observar o que está acontecendo lá dentro. Mas a pessoa pode, de alguma maneira, contar. Por exemplo, se eu, né, eu sou casado há muitos anos. Né? Então, se a minha mulher pergunta assim: o que você está pensando agora? Ela é psicóloga também. E não adianta nada, tá? Assim. É, ser casado com um psicólogo, ou psicóloga não, não melhora nada, a gente só tem novos nomes para se xingar, basicamente isso. Você está projetando? Né? Não, isso é não sei o quê. Identificação projetiva. É só isso. Mas assim, ela pergunta assim para mim, o que está passando na sua cabeça agora? O que, que você está pensando? Né? Ela quer que eu relate o que está se passando dentro né, dentro de mim, que ela não pode observar. E eu, e eu quando pergunto isso para ela também. Como é que você está se sentindo agora? No comecinho, a psicologia estudava é, uma coisa que a gente chama de percepção, que é como é, como é que o, os estímulos do ambiente entram na nossa mente e se transformam numa imagem mental. Por exemplo, eu olho essa lâmpada, né, Essas lâmpadas aqui, elas são objetos físicos aqui do mundo externo. Mas se eu fechar os olhos e, e imaginar essa lâmpada, eu consigo. Como é que essa lâmpada, que é um objeto físico, se transforma numa imagem dessa lâmpada que está dentro da minha cabeça ou na minha mente? Essa talvez tenha sido a primeira pergunta que a psicologia científica fez, ainda em 1860, assim. Né? E a maneira de estudar isso foi por... Eu estou fazendo uma pequena apresentação antes de entrar em psicologia ambiental, tá? Mas a maneira de estudar isso foi assim: você pega uma lâmpada pede para a pessoa fazer, por exemplo, tá, um desenho de uma linha que representasse a intensidade daquela luz. Aí com o um dimer, você vai aumentando a intensidade da, da luz. E vai pedindo para a pessoa desenhar que linha representa a intensidade dessa luz agora. Então uma das primeiras coisas que a psicologia quis estudar, ainda no meio do século XIX, foi assim, será que a gente consegue avaliar corretamente esses estímulos do ambiente? Curiosamente, a intensidade da lâmpada, né? A gente avalia muito bem. Peso também. Então, por exemplo, se eu pegar um, se eu pegar dois objetos, né? Eu consigo saber que os pesos são diferentes a partir de 2% de diferença do peso. Então, se um pesar 1 um kg e o outro pesar 1,20 um kg, gramas, já dá para saber que são diferentes. Foi é assim que a psicologia começou, né? É, teste de reação. Tá, Houve um barulho, puxa a alavanca. Né? Qual a velocidade né? com a qual a pessoa consegue puxar aquela alavanca? Ou seja, tentar achar fora e pensar o que está acontecendo dentro da pessoa. Quando que ela percebeu um estímulo? Né? Isso foi evoluindo ao longo do tempo, mas ainda no século XIX, foi inventada uma outra técnica que a gente chamava de técnica da introspecção. Né? Que era chamada técnica da introspecção. A gente não, porque eu não estava vivo naquela época. Eu sou velho, mas não tanto assim. É, que era a pessoa contar tudo o que ela estava pensando. É curioso porque esses experimentos eram feitos entre pesquisadores, então um pesquisador treinava o outro pesquisador para o outro conseguir contar tudo o que estava passando na cabeça dele naquele momento. Então assim essa técnica da introspecção e a outra técnica de avaliação assim de percepção, né, que a gente é, o campo a gente chama de, de psicofísica. Foram duas das primeiras técnicas assim que foram inventadas. Aí, teve um, um sacana chamado Freud, que ele descobriu o quê? Ele, ele era médico, né? ele atendia pacientes assim na, na clínica dele que tinham distúrbios, digamos, distúrbios mentais né? também, entre outras coisas, mas distúrbios mentais. Ele se especializou em, em digamos, neurologia, sistema nervoso e tal e ele começou a perceber que, a, que, as, que ele perguntava para as pacientes, né, sobre, uh, por exemplo, quando começou o problema, como é que foi, né, é, e ele começou a desenvolver a ideia de que tinha sido um trauma que tinha gerado aqueles problemas, por exemplo, uma mulher que tinha ficado cega, mas ela não tinha nenhum problema neurológico, né, ele começou a desenvolver a, a, a hipótese de que aquilo podia ter sido um trauma psicológico, né e ele começou a perguntar é, o que tinha acontecido. Curiosamente, o Freud ele tinha feito especialização com um psiquiatra, que era um cara meio diferentão, né? O Charcot e ele usava hipnose com pacientes psiquiátricos. E o Freud aprendeu a técnica e começou a usar. Né? Então percebem que ele já mudou a técnica. É outro método. Quer dizer. Tem a introspecção, mas e se você hipnotiza a pessoa? Será que muda alguma coisa? Né? Freud começou a perceber que essas, em geral, mulheres que ele atendia, eram capazes de relatar mais coisas, lembrar de mais coisas sobre hipnose. Né? É, mas o método tinha dois problemas, digamos, em geral. Assim, Estou fazendo uma grande simplificação, mas assim, tinha dois problemas de maneira geral. O primeiro... É que nem todo mundo é hipnotizável. Né? Tem um colega lá de instituto que é especialista também em hipnose e ele diz isso é porque o Freud era um péssimo hipnotizador. Senão ele, sabe, ele conseguiria hipnotizar mais pessoas. Né? Pode ser que seja isso, mas o Freud não conseguia hipnotizar todo mundo. Né? Um outro problema é que quando você pergunta para alguém sobre hipnose assim: tá, você é, começou a ficar cega neste momento e tal, tá, tudo bem. O que aconteceu antes? desse momento em que você percebeu que tinha ficado cega, e a pessoa conta uma história, né, às vezes essa história a pessoa está inventando naquele momento, nunca aconteceu, só que quando ela sai da hipnose ela sai convencida de que aconteceu. E por que, que ela inventa uma história, né? é, Freud tinha uma hipótese né, que, que era de que essas mulheres, né, algumas delas tinham sofrido abuso. E aí de, vez, aí, de repente, a mulher contava uma história de abuso. Mas depois de um tempo, a própria mulher percebia que aquela história não podia ter acontecido. Era impossível ter acontecido. E Freud começou a perceber que, na verdade, elas estavam lendo né, qual era a hipótese dele e respondendo a hipótese dele. Então ele abandonou a hipnose, porque ele falou, bom, é um método que pode ser útil, mas tem, tem problemas. Né? E ele, de certa forma, começou a usar aquele método da introspecção. Então, fala tudo o que está acontecendo, tudo o que você está pensando. De novo. Mas percebeu uma coisa. Né? Ao mesmo tempo ele já tinha percebido que a gente não é capaz de relatar tudo o que está acontecendo com a gente, tudo o que a gente está pensando, tudo o que a gente está sentindo. Porque tinha coisas que as pessoas só relatavam quando estavam muito relaxadas sob hipnose, muitas delas reais, assim mesmo. Né? E a outra coisa é que quando você pede para a pessoa contar, né, a pessoa comete deslizes. Por exemplo, ah, porque é, eu fiquei muito chateado com a minha mão. Assim, com a sua mão? Não, com a minha mãe. Assim, por que, que você falou mão? Ah não, foi só um erro. Não, não, peraí. O que, que você estava pensando no item que você falou mão? Aí a pessoa começa a parar e pensar, e ela começa a perceber que ela falou mão porque ela estava pensando na mãe batendo nela e lembrou da mão da mãe batendo. Ou seja, tem pensamentos que nem a pessoa sabe que ela tem, mas que explicam o que ela faz. E aí Freud percebeu que o método da introspecção tinha um problema. O que a gente consegue contar do que a gente pensa é muito pouco. Assim, uma boa parte do que a gente pensa e sente, a gente nem sabe que está sentindo e pensando. Entenderam? Ou seja, a psicologia tem um problemaço, né? Mas aí Freud pensou assim, bom, e se a gente usar isso como método? Ele chamou isso de ato falho. E se a gente usar o ato falho para analisar os sentimentos e pensamentos das pessoas? Então essa foi uma inovação do, do Freud. Só para vocês entenderem por que eu falo de comportamento, teve um pessoal da, da psicologia americana, baseado na psicologia russa também, que eles liam lá os russos e tal, que eles disseram assim, tudo isso é tudo especulação. A gente não sabe o que acontece na cabeça das pessoas, portanto nada disso é científico. A única coisa que a gente pode observar, medir, é o que a gente vê as pessoas fazendo. E eles chamaram isso de comportamento. Né? E abriram mão de toda essa especulação, começaram a estudar só o comportamento observável das pessoas. E começaram a encontrar leis né, que permitem entender certos comportamentos sem nem precisar recorrer ao pensamento por exemplo, é, se eu, ah, vocês são muito novos, não sei se isso vai servir para vocês. Você fala o plim plim, o que, que vocês pensam? Plim plim. Globo, Globo, né Isso é uma técnica, né? Que é uma técnica de condicionamento, que se usa inclusive para cachorro, rato, né? Você coloca um estímulo e você é, é, treina, né? O animal, o bicho, para é agir de acordo com é dado certo estímulo lá. Deixa eu tirar aqui para não ficar apitando. Essa é uma outra forma de estudar. Né? Você fazer de conta que a mente não existe e estudar só o comportamento observável. E aí, teve alguns pesquisadores depois, dessa mesma abordagem, né, que falaram assim: não, não. É, o comportamento observável é isso aí, ele é regido por leis do ambiente que determinam o que a gente faz. Né? Por exemplo, eu boto, posso botar de verdade, né? isso, a gente faz isso na graduação: a gente bota um ratinho numa caixinha e, dando os estímulos certos, água ou choque, a gente não faz isso como aluno, mas tem pesquisas que usam choque, choque leve assim, é, comida, a gente vai obrigando, de certa forma, o rato a fazer o que a gente quer até que ele aprende a fazer o que a gente quiser, né? E se tiver tempo e paciência e saco, você pode ensinar o rato a, sei lá, a dar cambalhota na hora que você quer, enfim. É, e esses pesquisadores disseram assim: não só o comportamento observável é assim, mas inclusive o pensamento é comportamento também. E a gente pode estudar como é que ele é condicionado pelo ambiente. Por exemplo, né? Quando eu falo plim plim surge uma imagem mental, né, Que é o símbolo da Globo. Entenderam? Deu para entender mais ou menos o que, que a psicologia está interessada em estudar? Dentro da psicologia tem várias áreas, que nem na engenharia tem também. Né? É, a área na qual eu me especializei assim no mestrado e doutorado chama psicologia social. E ela estuda o quê? Ela estuda como é que as nossas relações sociais mudam a, a, a nossa, digamos assim, a nossa psicologia. Né? Mudam o uh, nosso funcionamento psicológico, vamos dizer assim. Então, é, vocês, a, ma a maior parte aqui é, digamos, acabou de sair da adolescência, jovens adultos e tal, né? Eu tenho filho adolescente, né? Que são pessoas incríveis, assim. Eles são gente boníssima, né? até eles estarem com os amigos. Né? Aí, aí eles viram outras pessoas, né? assim. Aí viram, viram pessoas assim, digamos, é, pessoas que precisam ser do domesticadas. Assim. Para de fazer isso. Então, assim, é, quando a gente está num grupo, muitas vezes a gente muda o comportamento. A gente vê isso nas torcidas organizadas, né? Às vezes as pessoas ali, individualmente, são pessoas muito tranquilas. Mas quando estão numa torcida organizada, podem se tornar muito violentas, né? Então, com exceção da Gaviões da Fiel, que é, um, sem dúvida, é um exemplo de civilidade, assim, né? Mas as outras torcidas organizadas são muito violentas. Estou brincando, gente, tem uns palmeirenses me olhando com bravo assim já. É brincadeira, corintiano, mas isso é brincadeira. Então a psicologia social, por exemplo, estuda isso. Como é que as nossas relações sociais, os grupos mudam nosso comportamento, pensamento, assim. E aí surge uma outra área sobre a qual eu quero conversar um pouco com vocês, que é uma área chamada psicologia ambiental. E aqui e que me parece que pode ser de interesse para vocês da, é, da engenharia, especialmente da engenharia civil. Né? A psicologia ambiental, ela estuda algumas coisas né, que podem às vezes é, digamos parecer estranhas, né? difíceis às vezes da gente entender, mas por exemplo, imagine você de repente saindo da sua casa, espontaneamente abandonando a sua casa, né? é, sem ter mesmo um lugar para ir. O que explicaria, por exemplo, uma pessoa abandonar a sua casa? Mas né? isso aqui é o que aconteceu, né? isso acontece o tempo inteiro. Então, famílias abandonam o condomínio do Minha Casa Minha Vida. Né? É, contemplados tinham recebido apartamentos há um mês. acabado de mudar para os apartamentos né? e aí 40 famílias abandonam o apartamento. Isso porque antes 200 famílias tinham abandonado já. Né? Quando a gente vai né, ler. O que, que aconteceu? Né? É, uh, quem permanece nos edifícios afirma que os traficantes andam livremente pelo local, vendem drogas em frente a crianças e ameaçam os moradores. Então, assim, é, dependendo da, da, da maneira como um lugar se organiza, por exemplo, né, mesmo que o apartamento, a casa seja boa, se o entorno apresenta problemas, né, às vezes a pessoa não tem muita alternativa. né? senão abandonar o lugar. Né? É, o que, que a psicologia ambiental estudaria, né? Sim, eles estão lá um mês, acabaram de chegar ali. O né? que, que será que eles sentiam por aquele lugar? Como é que será que eles se sentiam naquele lugar? É, provavelmente, né? Eles se sentiam mais ou menos estranhos no lugar. Né? De acabaram de chegar. É, acho que aqui estava fechado também o ano passado, estavam tendo aulas online, né? Então, de certa forma, vocês são que nem meus estudantes lá chegaram aqui agora, na USP. Né? Estão frequentando o campus agora. Né? A não ser quem está mais velho que já frequentou antes da pandemia. É, essa sensação de estranhamento e, ao mesmo tempo, né, de fascinação pelo lugar novo. Né? A gente imagina que essas famílias devem, devem ter sido numa situação né, em que é, elas não conseguem se sentir bem. Então, elas abandonam o lugar. É, eu é, peguei aqui eu, dados assim muito é, é, rápidos, assim, né, sobre como é que as pessoas que é, começaram a morar em apartamentos, né, do Minha Casa Minha Vida, se sentiam nesses lugares. Né. Então, se a gente pegar... Isso aqui é de um artigo, depois, se vocês quiserem, eu posso passar a referência, tem o link no final. Né, tem a referência no final, mas... É, Acesso à infraestrutura básica, seja esgoto, pavimentação, lixo, iluminação. Tal, tal. Qual a porcentagem de pessoas que dizia que melhorou? Mais ou menos metade, de metade a é um terço das pessoas que mudaram para um apartamento desses, que muitas vezes saíram de áreas de ocupação, favelas, assim, mais ou menos metade diziam que melhorou. Né? É uma porcentagem que vai ali, mais ou menos de um quarto até um décimo, né? dizia que piorou. E o restante, né, em torno ali de um terço a, a um pouco mais da metade, diziam que ficou igual. Certo? Quando a gente vai, por exemplo, para o acesso à cidade, né, e a gente observa o que, que as pessoas diziam, aí a gente vê um quadro bem mais complicado. Né? Entre vai, 30% e 20% diziam que o acesso à cidade melhorou. Né? Para a maior parte das pessoas que mudaram para esses lugares, o acesso à cidade piorou. Então, o que a psicologia estuda? Ela estuda os afetos, sentimentos, pensamentos. O que a psicologia ambiental estuda? Ela estuda como é que as pessoas sentem isso pelos ambientes em que elas moram, vivem, trabalham. Como é que as pessoas se sentem em relação a esses ambientes? É, às vezes, quando a gente vai estudar esse essa relação assim das pessoas com os ambientes, né, a gente encontra algumas coisas meio surpreendentes. Né? Eu fiz pesquisa durante minha, meu mestrado e meu doutorado em sistema penitenciário. Então eu visitava uma duas vezes por semana, almoçava com os presos e tal. Numa, e, e eu estudava duas unidades do interior de São Paulo, assim que eram administradas por, por associações comunitárias. Então eram consideradas prisões modelo, assim. Né? Uma delas não tinha nem guarda não tinha segurança. Os próprios presos faziam a segurança do presídio, que parece uma coisa inacreditável, né? E o número de fugas em 25 anos, que durou essa experiência, foi de 7. 7 pessoas fugiram, né? Então, se vocês quiserem saber como é que a gente melhora a segurança no sistema penitenciário, eu tenho a resposta. É só dar, só dar tarefa para os próprios presos que eles fazem uma segurança super eficiente. Né? Eu estou brincando, né? mas na verdade esse, esse é um dado mesmo. Né? Numa das unidades que eu estudei, aconteceu uma coisa que eu não, não, não vi. Né? Isso foi de relatos assim que eu, que eu, é, que eu recebi assim, de pessoas que participavam lá. De uma rebelião que aconteceu um pouquinho antes de eu começar a fazer a pesquisa nessa unidade. Né? E foi mais ou menos assim. É... Os presos que faziam a segurança, eles não deixavam, por exemplo, entrar droga. Acredita em mim, não deixavam. Só que esses presos que faziam a segurança e que eram próximos assim, da associação comunitária, eram né, escolhidos a. a até pela própria associação, eles começaram a ficar um tanto agressivos com os outros presos. Ou seja, se algum preso era encontrado com droga, eles batiam. E aí, sob esse pretexto, aconteceu uma rebelião. Né? E aí os presos, então eles chamam de virar, né? virou a casa. E aí, é... aí o relato fica mais esquisito. Por quê? Teve um, um senhor, um voluntário católico, assim. Na época ele era, ele já tinha mais de 60 anos, assim, acho que 65, e ele estava na hora da rebelião. E ele contou para mim que foi assim: "Ó, oh, então, Gustavo, eu estava ali no corredor. Aí o fulano, né, um preso, o fulano chegou para mim e falou assim: ô seu, acho que era Pedro na vida, ô seu Pedro. A gente vai fazer uma rebelião e a gente não quer que nada aconteça com o senhor.'" Então eu vou pedir, por favor, para o senhor entrar na cela que a gente vai trancar o senhor lá. Aí ele falou, tá bom, ele entrou na cela, os caras fecharam a cela e aí o caldo entornou, né? É, um dos relatos que eu, que eu tive, que foi muito assim, me chamou muita atenção, foi de que os presos todos saíram para a rua. Então 350 presos, bom, todo mundo na calçada, né? e o que, que eles fizeram? Eles ficaram lá parados, esperando a polícia chegar, e voltaram para dentro. Aí você fica assim, ué, isso foi um dos relatos que eu tive, tá? Os relatos assim de jornal eles variam, mas esse foi um relato de alguém que estava lá e que me contou isso. Eu falei assim, mas por que que aconteceu isso? Inclusive um dos presos que me contou isso. Eu falei, mas por que isso? Ele falou assim, não, é, que é o seguinte, aqui tinha três traficantes. É, gente assim, pesada. Né? E os caras queriam fugir. Então eles falaram assim: olha, se vocês não, não participarem da, da ação aqui, a gente sabe onde é que mora a família de vocês, tudo, vocês estão ferrados. E aí a gente fugiu, digamos assim. Mas ficou todo mundo lá fora esperando. Quando a polícia chegou, todo mundo voltou, menos esses três. Aí vocês devem estar pensando que nem eu pensei, mas que diabo, esses caras estavam na calçada e resolveram voltar para a cadeia. Né? Porque aí eu, assim, aos poucos eu fui entendendo, né? É, se uma cadeia com 350 pessoas quiser virar, não são dois agentes penitenciários que vão segurar. Entendem? Os caras não fazem uma rebelião assim, tipo, vão todo mundo para a rua. Não é porque as paredes são tão inexpugnáveis assim que eles não conseguem passar. É porque é, não, não faz sentido para eles fazerem uma, uma rebelião e fugirem. E assim pode parecer meio forçado o que eu vou dizer, mas eu demorei muito para chegar a essa, a essa conclusão que, assim, é, para eles fugir dependendo das, da circunstância, é muito mais perigoso do que permanecer preso. Se ele fugir, a polícia vai atrás. Para onde que eles vão? a casa da família? Para colocar a família em risco? O né? é, que, que eles vão fazer da vida lá fora? Como é que eles vão se virar ali? Eu estou falando de, de uma época em que o PCC ainda não era o que é hoje. Né? a final da década de 90 o PCC era forte, mas não era o que é hoje né? uma organização multinacional então é, a situação desses presos individuais era essa e aí eu percebi o seguinte o muro, claro, ele tem uma importância né, pela sua materialidade física, né? então assim, é um muro a pessoa não pode atravessar simplesmente né? mas ele era muito mais importante pelo que ele representava simbolicamente para esses presos ele representava para eles assim, você não é um cidadão. Você não pode estar tá lá fora. Se você estiver lá fora, ainda assim você não vai ser um cidadão. Então qualquer coisa pode ser feita com você. E eu fui me dando conta de que assim, os muros, eles eram talvez mais importantes pelo que eles simbolizavam para os presos do que pelo que eles eram de fato, né? e aí eu vou contar uma outra história que pode parecer meio maluca também mas é, é, é verdade também juro para vocês é verdade esse bilhete é um, um um preso que tinha saído e sei lá pouco tempo depois ele voltou estava preso de novo né e aí eu fui conversar com ele falei aí tudo bem né? então aí, que, que aconteceu né cara ele falou assim ah eu saí né ganhei liberdade condicional né provisória lá. E o juiz mandou que eu tinha que assinar um, um livro no fórum uma vez por semana. Entenderam? O cara tinha que uma vez por semana no fórum assinar a porcaria de um livro e podia seguir com a vida dele. Pois ele não assinou. E foi preso e ia ter que cumprir o resto da pena trancado. Eu falei assim, cara, mas você está louco, meu. por que você não assinou a porcaria do livro, cara? Ele falou assim, porque para mim assinar aquele livro era pior do que estar preso. Aí eu aprendi mais uma coisa. Né? Porque assim, o que, que aquele livro representava? Né? Que, pra, assim, que assinar aquele livro reforçava toda semana para ele assim, você não é um cidadão pleno, nunca se esqueça disso. E assim, as coisas mudaram de lá para cá. Eu estou falando de presos de uma cidade do interior relativamente pequena, né? Bragança Paulista, São José dos Campos, na época, ainda mais. Né? É... O que esses caras queriam? Eles queriam voltar. A maior parte desses caras dessas instituições que eu, que eu estudei, eles queriam voltar para a vida normal deles trabalhar e sair do crime. E né? eu tô fazendo essa ressalva porque. Numa boa parte das prisões não é isso que acontece, mas nessas duas era isso. Para car esse cara, assinar aquele livro dizia assim: você ainda não é isso que você quer. Você não está nessa condição. Nunca se esqueça disso. E isso era tão duro para ele, que ele, ele não suportou assinar a porcaria do livro. É muito louco de pensar. De certa forma, simbolicamente, o muro era muito parecido com o livro. O que significava era mais ou menos parecido. Você não é cidadão. Então, quando a gente pensa, né, no que, que é o ambiente da perspectiva psicológica, né, o ambiente, né, como vocês sabem muito melhor do que eu já, né, é formado por paredes, vigas, estrutura, né, espaço. Mas da perspectiva psicológica, o ambiente é muito, muito, muito símbolo. Que significa aquilo para as pessoas. Né? É, teve um da Escócia que era um pesquisador importante da área, ainda é um pesquisador bem importante da psicologia ambiental, e ele estudou o seguinte: a Escócia reformulou todas as escolas públicas, ganhou tipo um bilhão de euros para derrubar as escolas velhas, antigas, assim que tinha lá, que eram mais simples, e construiu umas escolas assim suntuosas, né? E esse cara foi estudar o que, que os alunos acharam da mudança. E os alunos odiaram a mudança. Eles não se sentiam bem nessas novas escolas, assim. Era opressivo para eles estar ali, porque era muito suntuoso, né? Era uma coisa que eles não se sentiam à vontade naqueles lugares. É... Esse pesquisador, o que ele descobriu, né, foi que as, as escolas que tinham sido mais bem avaliadas eram aquelas em que as paredes eram móveis e dava para os estudantes e para os professores decidirem qual seria o tamanho da sala, porque pelo menos eles podiam definir alguma coisa daquele lugar, né? Eles podiam participar na, na, na estruturação de alguma coisa ali. O que, quando a gente pensa, né, na, na assim em termos puramente objetivos, né, claro, você quer estar tá num lugar mais é, é, bem estruturado deve ser muito melhor, nem sempre. Né? nem sempre eles se sentiam estranhos naqueles lugares né? então assim eu estudei em escola pública na década de 80 e noventa né? não é assim não é a escola pública de hoje mas era estava digamos se encaminhando para ser né? mas é, enfim a minha família inteira é de professores de escola pública assim então quando eu vou visitar uma escola encontrar né, as pessoas na escola e tal eu fico muito assustado com o ambiente das escolas né grade porque me lembra oh, vou dizer para vocês essas prisões que eu estudei tinham ambientes mais agradáveis do que uma boa parte das escolas públicas que eu conheço o que qual é o efeito disso na aprendizagem dessas pessoas então vocês entendem mais ou menos o que a psicologia ambiental está tá, tá, interessada em estudar né? é, isso aqui é o é o caso da, da fuga dos presos lá de Bragança Paulista né só que teve duas fugas uma em seguida da outra e na segunda é que o preso falou que os, os traficantes lá fugiram. Né? É, então, um primeiro aspecto, né, quando a gente fala da relação, digamos, psicológica das pessoas com o ambiente, né, é que a, a gente está é, interessado em saber como é que as pessoas pensam, ou seja, a cognição das pessoas, cognição tem a mesma origem de conhecimento, né? como é que as pessoas pensam, raciocinam sobre o ambiente. Então, a psicologia ambiental estuda, entre outras coisas, cognição ambiental. A gente pode falar assim que a psicologia ambiental estuda as inter-relações né, entre pessoa e ambiente, né, de maneira muito ampla. Assim, e que o ambiente, como eu falei, é tomado em seus aspectos aí físicos, né, mas também simbólicos. Então, interessa para nós saber a luminosidade, o ruído, temperatura, isso é importante, sem dúvida, mas também o que o ambiente significa. É, cognição ambiental né é, a gente entende como a capacidade humana de conhecer extrair armazenar informações a respeito do ambiente produzindo conhecimentos que auxiliam na resolução de problemas cotidianos né. então o um primeiro aspecto que a psicologia ambiental estuda né é como é que as pessoas como é que elas se apro como é que elas se apropriam do ambiente em que elas estão e pensam sobre o ambiente né. então quando a gente tem algum problema alguma questão no ambiente em que a gente está como é que a gente faz para resolver isso daí? Então, para dar um exemplo bem. Agora, esse aqui do, do microfone, né? Tem um microfone que está com delay, não sei o quê, está na hora de começar, como é que a gente faz? Então, uma parte da, da, do que a psicologia ambiental faz é pensar sobre essas coisas. Né? Mas, levando para um terreno mais, é, digamos, mais generalizável, né? É, uma mulher tem que atravessar sozinha uma área escura numa cidade perigosa. Como é que ela faz? Né? É, mulher vai tomar. Estou falando de mulher porque é muito estudado na psicologia ambiental né, essas diferenças de gênero na maneira como as pessoas usam a cidade. Né. Uma mulher tem que tomar transporte público. Como é que ela se sente? E um homem? Todas as pesquisas mostram que, no Brasil, seguramente, mas em outros países também, as mulheres se sentem muito mais assustadas, amedrontadas, é, vulneráveis no transporte público do que os homens. Né. Então, assim, como é que as pessoas lidam com isso e que recursos usam para resolver, digamos, esse problema de que eu tenho que tomar um transporte público, mas eu posso ser assediada, né? inclusive pode, posso ser violentada, né? o que acontece no Brasil com uma certa frequência. E aí, né? como é que faz? É, e para pensar assim, o princípio básico, né, quando a gente fala de cognição ambiental, né, é de que todo espaço natural ou construído a gente acessa com o nosso corpo, né? então, a gente acessa corporalmente, pelos sentidos, né? visão, tato, olfato, audição, né? propriocepção. Né? E posteriormente, a gente representa mentalmente esse ambiente né? é... e manipula mentalmente esse ambiente, inclusive a partir dessas imagens que a gente vai criando. Né? Então. É, vou dar um exemplo de presídio de novo. Uma vez eu não pude fazer uma visita de segunda-feira de manhã numa cadeia lá em Santo André. Né? Por quê? Porque é, o, o, o agente penitenciário descobriu que os caras tinham feito uma escada para fugir. E ele falou: Vocês querem ver a escada? Aí eu fui ver a escada. Vocês são engenheiros, mas olha, aquilo ali era uma obra de engenharia. Os caras conseguiram, ao longo de semanas, tirar as madeiras do, do teto uma por uma assim e fizeram pedaços de escada e aí eles juntaram tudo, a escada devia ter uns 5 metros de comprimento, era uma coisa assim, eu falei, como é que esses caras conseguiram fazer isso e ninguém vê né? Os agentes descobriram quando os caras estavam próximo de pular o um muro, assim, né? É, que, que eles que que aconteceu aqui, né? Eles eles têm tempo, né? Esses caras estudando o ambiente imaginando o que, que eu posso fazer se eu pegar aquela madeira se eu fizer assim se eu fizer assado então quando a gente vai, vai pensar né em termos da, da relação psicológica com o ambiente esse é um aspecto né como é que a gente manipula mentalmente o ambiente para pensar em resolução de problemas assim né? eu tenho um problema né, eu quero pular o um muro como é que eu faço né? entenderam devo entender gente tá, tá tranquilo até aqui não é, não, é, não é nem cálculo nem nada, né? é bem mais tranquilo do que cálculo, certo? É, vamos lá. E aí, é, da onde vem essa área da psicologia ambiental? Como é que ela começa? né E para explicar um pouco como é que ela começa, eu queria apresentar essa, essa imagem aqui, tirada de um site de arquitetura, né? e essa imagem aqui. Então. O que, que vocês notam aqui? O né? é, que, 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 que a gente nota nessas duas imagens? Primeiro que são imagens muito bonitas, que chamam atenção, pelo menos eu gosto. Né, assim, fico me imaginando aqui, nossa, imagina acordar de manhã, né, pôr meu, né, meu hobby vermelho, tomando meu vinho, sei lá, alguma coisa assim. Né? <laughs> ai, ai. Bom, só se eu ganhar na Mega-Sena. É, e aqui, né, a natureza, Bom, tem gente nessas imagens? Não tem, né? Não tem. Agora, é, deixa eu ver aqui. É, o que a gente nota, em geral, quando a gente vai, vai observar essas revistas de, de construção, arquitetura e tal? A gente vê que existe uma preocupação estética muito forte, muito importante, e também uma preocupação funcional. Né? Mas a gente não lê. Reflexões sobre o que as pessoas efetivamente fazem nesses lugares. Tá, você fez isso aqui. Agora, o pessoal que estiver morando aqui, vai fazer de verdade o quê aqui dentro? E por que, que não tem? Porque é muito raro é, a gente ter estudos de pós-ocupação ou seja você constrói bola o negócio pensa planeja né aí quando você abre para o público o que o público efetivamente faz lá é o que você imaginou por que eu dei o exemplo da escola lá da Escócia porque assim eu tenho certeza né, que os arquitetos engenheiros e tal fizeram um plano assim que era o melhor que eles podiam imaginar mas na hora de observar o que as crianças estão fazendo os professores estão fazendo de fato não era o que eles tinham imaginado assim e, curiosamente, né, é, se não fosse esse meu colega propor um estudo sobre isso, não teria acontecido essa avaliação do que aconteceu de fato ali. Então, essa aqui é uma citação do Robert Sommer, né, de um livro de 69, mas que, de certa forma, ainda, ainda vale. Assim, né, ele diz assim, em muitos casos, no planejamento de um novo edifício, né, existe muito dinheiro para que uma comissão de biblioteca ou uma comissão de diretora de escola gastem vários anos Visitando instalações semelhantes. Né? Às vezes, podem ir à Europa para ver o que está sendo feito lá. No entanto, não haverá dinheiro para estudos de acompanhamento do edifício em ação. Uma vez que a estrutura seja aberta ao público, o arquiteto sai de cena. Ou seja, a gente não sabe de fato como é que as pessoas estão interagindo com aqueles lugares. Né? E esse foi o problema que levou à criação da psicologia ambiental. A psicologia ambiental ela começou com esse nome aqui psicologia da arquitetura ou psicologia arquitetural como é que ela começou no final da segunda guerra mundial as cidades europeias estavam devastadas assim né então aqui é uma cidade italiana chamada cassino é aqui é dresden na alemanha muitas cidades europeias tiveram que ser reconstruídas do nada praticamente tiveram que ser reerguidas praticamente do, do zero, né? E vocês devem lembrar que havia muito dinheiro para isso, porque os Estados Unidos tinham criado aquele tal do Plano Marshall, né, De reconstrução da Europa e tinha muita grana para fazer essa reconstrução. Então os engenheiros, arquitetos e tal que foram, né, os, os, os urbanistas, né? Que foram planejar como é que seriam construídas essas eh, cidades, né, é, Tiveram um, uma intenção correta, né? Que era assim, vamos tentar planejar a cidade a que seja melhor possível para as pessoas que moram lá, que as pessoas se sintam bem nesses lugares, além de ser funcional tudo isso, mas que as pessoas também tenham, digamos assim, elas elas se sintam em casa nesses lugares. Só que eles não sabiam como fazer isso, porque eles nunca tinham estudado isso. Né? É estranho, né? Até esse momento é Arquiteto, engenheiro, eles construíam fundamentalmente né, para a burguesia. Então, assim, construir para grandes massas populacionais era um desafio inédito, para o qual eles não tinham conhecimento nesses termos. E eles foram consultar aquele especialista que entende a cabeça das pessoas, que estuda a mente humana, né, como disse o colega lá e que sabe o que se passa no interior, no coração de cada um dos moradores de uma cidade, que é o psicólogo. E aí foram perguntar para a psicologia, né? Como é que a gente faz para construir cidades que sejam adequadas para as pessoas, que as pessoas sintam bem? E os psicólogos não tinham a menor ideia, porque nunca estudaram isso. E até hoje, né? Em cursos é, de psicologia é muito raro né, que, as, que os estudantes é, ref, reflitam sequer, né? Sobre a relação das pessoas com a cidade, com os espaços, com os ambientes, enfim. E aí então, né, esses, esses é, planejadores urbanos, arquitetos, fundamentalmente, mas também engenheiros, começaram eles mesmos a estudar esse assunto. E criaram uma área que eles chamaram de psicologia da arquitetura. Ou seja, a psicologia ambiental não foi criada por psicólogos, foi criada por arquitetos, fundamentalmente. Né? É. E essa psicologia arquitetural estudava a relação das pessoas, né, como elas se sentiam, pensavam, é, em relação a ambientes construídos, que era o que interessava naquele momento. Né. Aí em 1950, né, era isso que interessava para eles. É, e nesse caso, era comum que eles achassem que, dependendo do jeito como eles desenhassem uma cidade, um edifício, eles conseguiriam determinar o que as pessoas iriam fazer. Ou seja, se for bem planejado, as pessoas vão fazer o que eu estou imaginando que elas vão fazer. Então a gente chama isso de determinismo ambiental. Se a gente pegar, por exemplo, a construção de Brasília, é mais ou menos isso. Né? Se eu desenhar a cidade do jeito que, que eu estou pensando aqui, eu transformo aquelas pessoas né, que o Niemeyer era um, era um comunista. Né? Eu faço as pessoas se comportarem como comunistas, ou seja, sem distinção hierárquica, todos convivendo nos mesmos lugares, todos né, dialogando diretamente desde o senador da República até o faxineiro compartilhando os mesmos lugares, né? E aí fizeram Brasília e o que a gente tem são as cidades satélites que são os lugares mais violentos do Brasil, né? Então a, o plano piloto é não é tão violento assim, né? é um lugar relativamente pacífico, né? Com uma enorme estrutura, mas as pessoas que moram lá muitas vezes não gostam da cidade e o plano piloto, na né, Consequência, é se você até ao redor dele Algumas das áreas mais violentas do Brasil. Então, assim, nem sempre o plano é o que de fato acontece. Né? É, então, a, a psicologia arquitetural, a partir da década de 50, ela está preocupada em estudar o ambiente construído, nas suas, di, na sua, digamos, dimensão fundamentalmente espacial, né? ou seja, o desenho do ambiente, a partir de uma perspectiva de determinismo ambiental. Deu para entender, gente? Tudo bem? A partir da década de 70 começa a surgir uma outra questão que começa a tomar a preocupação do, do, do mundo inteiro, né, que é, é a crise ambiental. Então, assim, entre 1950 e 1970, muitos psicólogos começaram a entrar no campo da psicologia arquitetural. E os psicólogos entrando nesse campo, eles começaram a trazer outras preocupações, por exemplo, com a, na relação com o ambiente natural. Isso foi se tornando mais forte a partir da década de 60, conforme as pessoas foram percebendo que a gente estava vivendo entrando, né, numa crise ambiental. É, uma outra coisa foi que é, esse pessoal da psicologia começou a, a destacar esse aspecto simbólico do ambiente. Então assim, tudo bem, a construção é fundamental, né? É, é uma marca distintiva da psicologia ambiental estudar o ambiente físico também, né? Mas ele também é um ambiente simbólico. A gente tem que in, in, incorporar isso. A outra coisa é assim: não é só o espaço que interessa, mas também o tempo. Por exemplo, um adulto aqui sente o quê? Uma criança aqui sente o quê? E um idoso aqui vai sentir o quê? Nesse mesmo ambiente. São três experiências completamente diferentes. Quando vocês chegaram nesse campus a primeira vez, o né, que, que vocês sentiram? E agora que vocês já estão aqui há uns seis meses, frequentando né, diretamente, o que vocês sentem? Vai mudando com o tempo. Então, o tempo também é fundamental. Isso tem que ser pensado também. E aí, a outra questão é a crise ambiental. Não é só estudar a relação das pessoas com o ambiente construído, porque a relação com o ambiente natural é que pode ser determinante para o nosso futuro como espécie. Então, a, a psicologia arquitetural foi aos poucos ganhando outras preocupações também e aí o nome foi mudando e se consolidou como psicologia ambiental. Né? Quando a gente fala de ambiente, o que a gente está falando é desse, digamos assim, aglomerado né? de espaço de ambiente físico, simbólico, social, tudo junto é, que nos marca, com o qual a gente se relaciona a todo momento. Então a palavra ambiente ela significa o que nos envolve a palavra ambientes, né, ela significa o que está ao nosso redor. Então, psicologia ambiental, ela foi incorporando outras preocupações para para tentar lidar com tudo que envolve a pessoa em termos psicológicos, né, tudo que está ao redor. Curiosamente, ainda hoje, né, uma parte muito grande da, da, dos profissionais da área são da arquitetura, da biologia, da geografia a quantidade de psicólogas e psicólogos nessa área é relativamente pequena né? e isso é uma coisa que para mim me deixa muito contente na verdade é uma área muito muito interdisciplinar e aí eu queria só falar de um outro aspecto né, que tem que é o título da, da dessa fala né, que é a questão do lugar e eu vou tentar falar rapidamente porque já deu tempo né? É, isso aqui é um folheto do, do, de uma experiência que aconteceu no Carandiru, né, na, na, na penitenciária lá do, do complexo né, do Carandiru, em 89, né, que era o teatro do presídio, né, que foram feitas várias peças de teatro organizadas pelos presos, assim, e que teve uma, uma, uma teve assim gente da alta sociedade paulista que foi assistir e tal. Isso aqui são os folhetos, né? Eu trago isso por causa da, de, de, dessa desse trecho aqui, né, à direita, né, que é uma citação tanto do Jean Genet, que era um, um escritor francês assim importante, quanto é, de um trecho do Bachelard, que tem um livro chamado Poética do Espaço, né. Então, é, sou em linhas retas as molduras que seguem as linhas retas do teto, mas há ângulos de onde não se pode mais sair. Eu sou o espaço onde estou. Então, tirando, eu sou o espaço onde estou, que é uma citação de um, de um, que é encontrada no livro do Bachelar muito conhecido assim. O resto, né, do Jean Genet, salvo engano. E ele, o Jean Genet era um escritor, mas ele foi preso. Ele era um, um bandido assim comum, né, digamos. É, e com o tempo ele foi se tornando um grande escritor e tal. E ele fala sobre a experiência dele de estar preso, né? Ele diz assim, é, é Uh, sou em linhas retas as molduras que seguem as linhas retas do teto, né? dá para imaginar né, o cara ali sentado na, naquela cama, lá deitado naquela cama olhando o teto dias e dias e dias a fio, né? chega um ponto em que a pessoa já não consegue nem se distinguir mais daquilo. Né? Uh, uma vez um preso falou para mim assim, você quer entender como é que é a experiência de estar tá preso? Então eu falo o seguinte, se tranca no seu banheiro por uma semana. Você vai conhecer de cor até os buracos da parede. A experiência de estar preso, né, por isso que eu trouxe essa sessão, né, ela é uma experiência que é muito diferente daquela que as pessoas em geral têm. Geralmente, para as pessoas em geral, assim, o ambiente ele permanece quase como se fosse uma dimensão oculta da nossa existência. A gente não pensa muito no ambiente. Né? Vocês, claro, vão pensar no ambiente profissionalmente. Né? Mas as pessoas em geral não pensam quando é que a gente começa a pensar no ambiente quando ele nos, quando ele nos incomoda. Né? Então, por exemplo, se eu pego o metrô na Praça da Sé às 6 horas da tarde, não sei se alguém aqui teve essa experiência já. Você está dentro do vagão, mas é tanta gente querendo sair que, mesmo que você não queira sair, você sai. Quando você vê, se está fora do vagão e tem que tentar entrar. Né? Aí você pensa no ambiente. O ambiente também são os nossos corpos, percebem? então assim nós né, nós que estamos aqui fazemos parte desse ambiente no qual a gente está né? nós pela nossa existência física e social também somos isso. É, e o que está dito aqui né é, a experiência do preso é uma na qual o ambiente está 24 horas por dia na cabeça dele. o cara não consegue parar de pensar no ambiente porque é o ambiente que é a punição que ele recebe né? a gente poderia dizer assim que é, na nossa aquela foi uma citação assim geral mas é o que eu queria falar sobre o lugar a ideia de lugar né? é, no nosso cotidiano a gente tende a pensar né, na, na, na nossa digamos, nos lugares em que a gente vive para onde a gente vai né é, de uma maneira que é, Em que a gente presta muita atenção, quando a gente presta atenção, nas distâncias e na forma. tá? Vou dar um exemplo para vocês. assim, Eu vindo do hotel para cá, né, eu pus lá no Waze, né, e o Waze me disse: vai reto, vira direita, vira esquerda, você vai andar 3 km de carro. Né? Então, é, isso era o que, o, o que para mim era São Carlos. Para mim, o que, que é São Carlos? Né? Eu não sou daqui, eu já vim aqui algumas vezes. Tá? Na, aqui no campus é a segunda vez que eu venho, mas eu tinha amigo que morava aqui, tenho família que mora aqui também, vim algumas vezes. Mas, digamos assim, neste momento em que eu estou vindo para cá, é, para mim, São Carlos é um conjunto de retas, de curvas, ou seja, é um mapa. Curiosamente, né? quando nós representamos os lugares em que a gente vive mora em sociedades modernas, né, a nossa tendência é representar assim. É, por exemplo, né, eu estava conversando com o Leonardo sobre mudança de cidade, coisas assim. Né. Tenho um filho em idade de prestar vestibular e fico pensando: por ele vai mudar para onde? Né? Será que ele vai morar perto, longe? Essas coisas. É, para mim o que interessa inicialmente é assim, ele vai estar a que distância de onde eu moro? Ou seja, uma linha num mapa. Né? Essa forma de pensar no mundo a partir de distância, ou seja, falando rigorosamente, a partir de espaço. Né? O espaço, quando a gente fala de espaço, a gente está falando de, fundamentalmente de distância, de geometrização do mundo. Reta, curva, de tamanho, né? Quilômetros, representação geometrizada do mundo, essas coisas. É uma forma muito específica de ver a realidade. Antes da, do, do início da modernidade europeia, né, uma forma assim de ver o mundo era muito rara. E quando a gente vai estudar comunidades que não são comunidades, digamos, ocidentais, né, eu. eu tenho assim algum, é, co algum contato com comunidades indígenas assim a maneira de pensar no mundo não é essa e por que, que eu falei da coisa da mudança né acho que vocês né que vão se tornar engenheiras engenheiros civis assim de alto prestígio né que vão todo mundo trabalhar sei lá em Berlim não sei o que Londres né Xangai né, não sei para onde vocês vão aí mas vai saber né é, tá falando da NASA né, trabalhar na NASA e tal é, quando a gente pensa numa mudança como essa, o que interessa para nós é assim: qual a distância, né, daqui para onde eu vou? Quais são os serviços que eu vou encontrar nesse lugar? Vai ter escola, vai ter transporte, vai ter saúde, vai ter residência, vai ter um salário digno. Né? Considerado isso, é meio indiferente aonde a gente vai morar: Londres, Berlim, São Paulo. São Carlos, né? A relação de comunidades não ocidentais com os, com esses espaços, né? Não é nada disso. Para o mundo pré-moderno, ou seja, até o Renascimento europeu e durante muito tempo depois, inclusive do Renascimento, né? E para o mundo não ocidental, de maneira geral, né? Fazendo uma grande generalização, é Cada lugar é único. Ou seja, é, morar num, num ponto desse mapa não é a mesma coisa que morar em qualquer outro ponto desse mapa. Pode ser que, por exemplo, neste ponto em que eu moro aqui, que é a minha aldeia, né, minha Tecoá, por exemplo, né, para os Guarani, né, aqui estejam os meus antepassados. Eles não vão estar em nenhum outro lugar. Cada lugar é único irrepetível. Cada lugar é especial, né? é, para quem é religioso, né, para quem é católico, por exemplo, a igreja é um lugar sagrado, digamos assim, né? Mas igrejas, tudo bem. Isso dá uma ideia do que significa um lugar, um lugar sagrado para nós. É assim, não tem outro lugar igual a aquele. Ou seja, para nós, mudar de uma cidade para outra pode ser mais ou menos é, tranquilo. Para um, uma comunidade indígena, falando de maneira muito genérica, não é. Tem comunidades que, se você tirar daquele lugar e puser em outro, você destrói a comunidade. Não existe mais comunidade depois da mudança. Aquela comunidade só pode existir naquele lugar. Por quê? Porque é aqui que está a floresta sagrada por exemplo. E aí, lugar. Então, lugar é o conjunto, né, de todo o significado das características físicas que marcam um ponto desse mapa, de tal forma que ele se torna único em relação a qualquer outro. E a experiência de ocupação do mundo humana, né, até a, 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 a revolução moderna lá na na Europa, né? era fundamentalmente com lugares, lugares, tá? Ou seja, cada lugar é especial. Mudar de um lugar para outro pode significar perder o mundo. Né? Essa percepção dos lugares, essa relação forte assim com os lugares, ela foi se apagando ao longo do tempo. Mas a gente encontra ela, por exemplo, em crianças, né? As crianças não sabem representar o mapa assim que nem a gente representa, né? Então, vocês devem ter feito isso, não sei se vocês fizeram, eu fiz, tá? De mandar cartinha pro Papai Noel, né? Qual é o endereço do Papai Noel? Qual é o endereço do Papai Noel, gente? Vocês sabem, vai. Falo Norte, né? Polo... Então, você escreve a cartinha, entrega pro, pro carteiro, né? Sei lá, ou põe na caixa. De... O que, que você coloca. Aqui não existe mais carta, tudo bem. Gente. Eu sei que vocês mandam e-mail pro Papai Noel hoje, ou mandam um WhatsApp, eu sei disso, tá bom? Mas na minha época, você mandava. Cartinha. Qual é o endereço que você colocava lá? Polo Norte. Papai Noel, Polo Norte. Evidentemente, o carteiro vai saber onde é. Né? Mas a, a, a criança muito pequena ela tinha uma outra. Ela fazia isso também com assim, por exemplo, quer mandar uma cartinha para a vovó. Qual que é o endereço da vovó? Casa da vovó. E dá pro carteiro, acabou. Porque é lógico que o carteiro vai saber onde é a casa da vovó, porque só existe uma casa da vovó. Opa! <laughs> Gente, eu não precisa ver o que acontece com esse celular, mas... Então, assim, é, para criança pequena, cada lugar é único. Então, você tirar uma criança pequena de uma casa e mudar para outra, não é que nem para vocês, provavelmente, se mudar para São Carlos ou para mim me mudar para eu moro em Vargem Grande Paulista, né, mudei de São Bernardo para São Paulo e depois para Vargem Grande Paulista. É uma mudança, né? Mas não é tão significativa para as crianças e para os velhos, para os idosos, né? A relação com os lugares é muito forte. Então, às vezes você tira um idoso da casa dele e põe, sei lá, num, num numa num abrigo, né, numa num num asilo, né? É, isso é uma isso causa um profundo sofrimento né? da mesma forma que muitas vezes é, mudar uma comunidade indígena de um lugar para outro pode significar um profundo sofrimento né? eu estudei um quilombo no sul de São Paulo né? que era um lugar maravilhoso assim né? é ainda né? um lugar maravilhoso assim numa área preservada tudo esse quilombo está lá há quatrocentos e tantos anos e tem um projeto né do governo de São Paulo, que agora acho que foi engavetado, né de fazer uma barragem no Rio Ribeira de Iguape, para gerar energia elétrica. Né? Se isso for feito, centenas de comunidades que nem essa simplesmente vão desaparecer de uma hora para outra. Aí a gente pensa assim: bom, mas é só pegar e mudar essas comunidades para algum lugar, sei lá, pode ser 10 quilômetros para frente. Para nós, Talvez. Ah, mudar aqui, daqui para 10 quilômetros para lá, que diferença faz? Para essas comunidades, pode significar a morte da comunidade. Né? Pode significar o desaparecimento total dessa comunidade. Nunca mais eles vão é, retomar o lugar Porque ali é o cemitério onde eles estão enterrando os mortos deles faz quatro séculos. Né? Eles vão ali para ver os antepassados, para falar com os antepassados. A igreja, né? Nessa, nessa comunidade que eu estou mencionando, eles tinham uma igreja ali que eles construíram em 1750. Então, para essas comunidades, né, o lugar é muito forte, muito forte. E por que que eu quis, né, falar sobre o lugar para vocês, né? Porque acho que a nossa a nossa tendência como cientistas, né, que vocês já são e, e então aí um processo de formação contínua né, a nossa tendência é adotar uma abordagem na relação com os lugares que digamos assim é muito científica ou seja como é que a gente representa esse lugar matematicamente é, como é que a gente calcula impactos e eu como psicólogo né, quis trazer para vocês essa digamos essa outra perspectiva tá, que não é comum nem muito na própria psicologia assim mas que a gente tem que considerar essas relações afetivas profundas que as pessoas têm com esses lugares, né? Então vocês, né? Como engenheiras, engenheiros civis, né, Na hora que forem planejar uma intervenção, assim, é bem, bem importante pensar, né? Como é que as pessoas que estão ali vão sentir isso? Como é que elas vão receber essa intervenção que eu estou planejando, né? E aí eu termino dizendo o seguinte: a minha área de pesquisa agora afetos que as pessoas têm seus lugares em que moram e o quanto elas participam das decisões em relação a esses lugares. E eu fiz uma pesquisa grande assim de online, né, porque estava é, pandemia e tal, perguntando essas coisas para as pessoas, né. Você participa das decisões em relação ao lugar em que você mora? Participa da, da resolução de problemas assim coletivamente, né? E como é que você se sente em relação a esse lugar? Como é que você percebe futuro, presente, passado? Então eram vários instrumentos assim que na psicologia a gente usa escalas né, para estudar essas coisas. E assim um dado que eu tenho encontrado assim sistematicamente é o seguinte: quanto mais as pessoas dizem que participam das decisões, mais elas gostam de um lugar. Ou seja, quem tem a, a, a possibilidade né, de participar de, da decisão sobre como um lugar vai ser Gosta muito mais desse lugar. O que a gente chama de apego ao lugar, se sente muito mais apegado ao lugar. É, eu poderia dizer como uma recomendação técnica geral, para encerrar mesmo, né, que assim, na hora que a gente vai planejar uma intervenção urbanística, num edifício, numa, num bairro, assim, quanto mais as pessoas puderem participar das decisões, mais o resultado vai ser satisfatório para as pessoas que estão lá. Né? Mesmo que pareçam decisões que tecnicamente não são as melhores. Né? Mesmo assim, é muito importante que nós, como profissionais, tenhamos essa abertura para deixar as pessoas se pronunciarem sobre os lugares. Né? O efeito pode mudar completamente a relação das pessoas com esse lugar. Né? Elas podem é, passar a ter uma relação com o um lugar muito mais forte, muito mais afetiva, né? do que teriam, digamos, com o melhor projeto do mundo, né? mas que caísse ali na cabeça dela sem elas poderem participar então, espero ter conseguido apresentar um pouco esse campo né espero ter ajudado aí de alguma forma né? né durante a semana quero agradecer muito de novo pelo convite né pela atenção que vocês deram para mim o tempo inteiro né? assim, foi tudo muito bom espero ter colaborado aí de alguma forma ter correspondido um pouco a, a qualidade do evento que é, é evidente obrigado viu gente valeu Agora a gente vai passar para as sessões de perguntas, mas antes só queria reforçar que é, o Forms de Feedback já está aberto e que é muito importante é, fazer.